sozinha. Então tá bom. Sim, eu estou com aquela mesma maquiagem que eu fiz usando maquiagem de criança. Sim, mas esse é o terceiro vídeo que você faz usando a mesma maquiagem. Gente, a gente tá em crise, a gente não tá podendo gastar com maquiagem assim não. E hoje o vídeo é tipo assim, ó. Passou, acabou o vídeo já. Como assim, acabou o vídeo, gente? Cadê o vídeo? O vídeo hoje é super rapidinho, que é pra mostrar pra vocês como eu faço a minha sobrancelha, tá? É uma coisa bem simples, uma coisa bem rápida, não tem nada demais. Então por isso que eu falei que o vídeo é... Acabou. Estamos no finalzinho. Sério? Viu tanto que foi rápido? Brincadeira, gente. É pra mostrar pra vocês como eu estou preparando minha sobrancelha, com o que eu estou usando e vai, vai, e tudo e vai, né? E é como eu estou arrumando minha sobrancelha, preparando a minha sobrancelha, como eu estou cobrindo as falhas dela e tudo mais, porque eu não tenho micropigmentação. Queria muito fazer micropigmentação. Mas eu tenho um medinho ali por dentro, sabe? Que, sei lá, acho que sobrancelha é uma coisa muito séria no rosto da gente, então é melhor não pegar, né, gente? Então, não sei. Acho que uma hora eu não vou ter coragem de fazer isso, mas não sei quando eu vou ter coragem de fazer isso, não. Mas uma hora, quem sabe, um dia, né, talvez, quem sabe, isso. Então, gente, ó, como o vídeo, falei que o vídeo é rapidinho, também não vou fazer uma introdução muito rápida aqui, não, né? Porque senão vai ficar enorme e não vai ser assim. Então, vem comigo pra ver como eu fiz. Então, vamos lá, gente, ó. Essa sobrancelha já tá feita e essa não tá feita. Então, dá uma diferença enorme. Tô amando usar esse trio de sombras aqui da Envy, tá? Tem iluminador, uma sombra marrom mais clara pra loiras e ruivas, assim, e a mais escura que é a que eu vou usar. Vou usar esse pincelzinho que vem mesmo, que ele é bem chanfradinho. É, eu não costumo passar aquelas pastinhas na sobrancelha, não, tá? Eu sempre uso só a sombra mesmo, porque eu sempre faço sobrancelha depois que eu faço a pele. Então sempre fica um resíduo ali de corretivo, de base. Então eu gosto sempre de não usar aquela pastinha. Eu sempre acompanho, gente, o cabelo, tá? O cabelo vai do ladinho, eu acompanho. E nesse comecinho, assim, ó, eu sempre gosto de passar o dedo pra ficar um pouquinho mais claro e não ficar tão artificial. E é isso aí. Viu? Eu falei que o vídeo era rapidinho, já acabou. Viu como é simples? Eu não passo aquelas pastinhas, tá? Que vem a maioria dos kits pra sobrancelha, vem aquela pastinha, eu não passo aquela pastinha. Também não uso lápis na minha sobrancelha. Eu uso somente a sombra mesmo, tá? E como eu mostrei que tem uma sombra clarinha, que é mais pra pessoas mais clarinhas, loiras, é aquela sombra, gente, quando eu vou fazer maquiagem pro dia a dia, eu uso muito ela, porque eu gosto do dia a dia, a maquiagem, com a sobrancelha um pouco mais suave, pra não ficar aquela sobrancelha tão marcada, porque eu não vou fazer um olho muito elaborado, né? Só um rímelzinho pronto. Então eu gosto muito de usar aquela sombrinha durante o dia. E aqui, ó, nesse cantinho que eu mostrei pra vocês que eu passo um pouquinho o dedo, de dia, eu sempre passo mais o dedo, pra deixar aqui bem mais ralinho do que o restante, pra ficar bem natural mesmo, tá? Vou mostrar isso que eu estou falando aqui, eu vou mostrar uma maquiagem que eu vou fazer. Maquiagem pro dia a dia, que eu mais uso, né? E eu vou mostrar pra vocês como eu faço a minha sobrancelha. Vou mostrar tudo, mostrar pele, olho, como eu faço tudo nessa maquiagem do dia a dia, tá? Mas também não vou prometer quando, não, porque eu tenho outros planos aí. Então é isso, gente. Eu espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, ó, não esquece de dar um joinha pra mim, não, pra vocês, se vocês curtiram o vídeo, se eu posso fazer mais vídeos assim. E compartilha, comenta o vídeo pras pessoas que ainda não conhecem o meu canal e que não são inscritas aqui. E se você também não é inscrito aqui, aproveita e se inscreve. Tem um botãozinho flutuando por aqui assim pra você se inscrever e ficar por dentro dos outros vídeos que virão por aí. Então é isso, gente. Eu espero que vocês tenham gostado. Um beijão e até o próximo vídeo. Tchau!